aquecer as vozes, todos cantando a terceira estrofe. Vamos lá? Tá lindo, viu? Esse coral de voz. Vai lá. Os tubas fazem a sombra junto com a violinista e os demais cantando, tá bom? Vai lá, terceira. Eu não vi assim. Cadê o Matheus? Ô, oh, você.
Glória a Deus. Vamos lá, né? Deus abençoe, viu, Matheus? Vamos cantar esse hino. E nos 50, Marcos. Parabéns para você, nós.
senha. Quem sente, chama o hino. Isso. Vamos lá. Quem foi a irmã? Tinha uma irmã chamada aqui. Já vai ser o próximo, tá bom? Chamou? Quem foi a irmã que chamou? 143-143. Thank you.
a irmãs animadora ajudar o Vale também, tá bom? Bora, meu filho. 463. Tem mais um animal que chamou o nome ainda, não esqueci não. 463. Thank you.
Nesse momento vocês vão tocar o hino de silêncio, como se estivesse começando o santo culto. Só vai ser um hino de silêncio, só de uma só voz, do baixo, junto com a irmã Vanessa. Vamos lá? Só vocês. Para. Thank you.
recordo. Foi um dia de uma amiga, é isso mesmo? A comunhão já está boa.
porque pela palavra, por uma Deus está vivo, eu estava aqui em Jacareí, chegando no pedaço, até foi no meu corpo, a empresa falando, chamando para fazer entrevista, quando eu, você sabe com a igreja, sei sim, como você sabe, nós tivemos no ano passado. Essa época eu tinha um cruzeirão. Glória a Deus. E quando você ligou o telefone, eu passei pelo pedaço de Jacareí, morava ali no Império Paulista, lembrei. Há 7 dias atrás, Deus tinha mandado uma busca de dom onde eu morava no Império Paulista, Vila Seara. O Rodrigo está aqui, estou muito feliz. Conhecendo desde criança. Frequentava as reuniões de irmã familiar juntos. Muita prova. Aleluia. E eu dou graças a Deus que nessa comum, onde fazemos, 7 dias, e Deus mandou que apareceram na nossa vida. 7 dias, estava recebendo a ligação e para trabalhar na empresa, que há um ano atrás, passando pela rodovia, falando, Deus me livre de morar nessa cidade. E Deus mandou para lá. Mas para lá, irmão, é a melhor cidade do mundo. Tá bom? Glória a Deus, sou muito contente. Quero me dar a salvação de todos com a santa paz de Deus. Amém. Todo Deus seja louvado. Amém. Thank you.
dentro de nós, né? Em 44, que o irmão chamou, vamos para nós aproveitar bastante o tempo da manhã. Louvado seja Deus. Falei para o irmão Jefferson, fazia tempo que nós não saímos assim num bate-volta, um pouquinho longe assim, né? Umas horas e meia de multiplicar aqui, mas o Senhor colocou alegria. O primeiro sinal que a gente pede para sair de casa é colocar alegria no nosso coração. Se ficar meio turbado, não adianta nem vir, né? Mas eu já fiz uns bate-volta mais longe um pouquinho. Um dia nós saímos em 7 irmãos dentro de uma dobrô, de um carro, 7 músicos. E vamos fazer uma visita, porque Deus mostrou para o irmão levar 2 cestas básicas e 2 caixas de leite num lugar chamado Pindaíba do Arroz, para frente de Monsada, pertinho. Nós saímos no sábado de noite, só ligando de tardezinho, e chegamos, irmãos, perdão, saímos na sexta-feira do dia, e chegamos no sábado, 3:30 da tarde, 1.300 quilômetros. E participamos do ensaio, nós estávamos 7. E na igreja tinha 5. Então deu 12 ao ensaio. 12 músicos. O culto à noite, acabou o culto, nós montamos 7 dentro do dono e voltou para Campinas mais 1.300 quilômetros para trás. E alguém falou assim, ah, mas isso é falta de entendimento, Deus não quer isso, não. Sacrifício desse. 1.300 quilômetros para bater e voltar, mas para iniciar. Mas eu vi uma coisa lá que eu nunca mais vou esquecer. As irmãs, se ninguém nunca fez isso, se perdoa, vai lá em casa, já me fazer já. A irmã colocou um sapato. Aí ela fica lá, quando coloca o pé de uma cor e o pé de outro, e fala para o esposo, esse corpo fica mais bonito. Você já fez isso? Fala a verdade. Não pode mentir, ele é igreja, né? Coloca a sandália, coloca o sapato. Aí fala para o esposo, qual que fica bonito? Preto ou prata? Aí toda vez você fala preto, sabe para você não prata? Já sabe, eu vou precisar, mas eu só pede, entendeu? O que você falar é contrário. O que eu quero dizer com isso? Coisa simples, mas que não falta para nós. E naquele ensaio, um organista vindo órgão, com chinelo com a linha vermelha e outra azul, amarrado com arame ainda, que não quebrou. Quando ela sentou no órgão, o senhor começou a visitar ela com a valeu apenas 1.300, não valeu demais, irmão. Valeu demais, né? Nós estamos em outra realidade, às vezes passamos outros tipos de prova, vai passando prova também, né? Então nós temos que entrar aqui e lembrar que a presença de Deus é o principal, tá bom? Precisamos tocar bem, precisamos caprichar, precisamos dar o melhor. Tem alguém que fala assim, ah, mas Deus ouve de qualquer maneira. Eu concordo, Deus ouve tudo, irmão. Receber é outra história, tá? Verdade. Ouvir é uma coisa, receber é assim. Então, que jeito que Deus recebe, então, como a Deus? Eu entendo que Deus recebe quando você tira do fundo do teu coração tudo que você tem de melhor e dá pra ele. Se Deus te deu 10, você dá 7, tá errado. Se Deus te deu 7, você dá 5, tá errado. Mas se Deus te deu só 2, mas você dá os 2 que você tem de tudo com a alma, você não consegue terminar o reino e Deus te sinta o teu coração. Capricho. Onde ela vai chorando, o final fica sempre melhor. Tá bom? O final dele ele consegue atingir. 44. É isso. O chalé é aqui, né? 44. Mas a última que é isso aqui, ó. E aí, esse tempo atrás aí. Essa daí é sem resposta. Não segura as palavras, é soltinho. Eu sou o único que você está. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Certo? Só tem o irmão aqui de garganta? Mas tem mais. Tem mais, mas tem o... Anuncio e sai, meu querido. Campo São José, por lá. Portugal, primeira sexta. Próxima sexta-feira já. E o irmão tá aqui, né? É... Charmas, né? Bom, Charmas, tá bom? Candidatas, é isso? E candidatos também? Só as candidatas. A organista, né? Não, mas também tem. Eu tinha problema. Quem você não ia dar de bom? De bom, não, não, não. Não tem problema. Aí, ó. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, ó. 11, eu tô esquecendo na. Cadê? 11. Mais alguém? 13. Aproveita e tá fichando. Vai. Quem mais? Pode ir, glória a Deus. 13, irmão. Jefferson, 13 candidatos. Deus abençoe as irmãs. Tá bom? Quando nós voltar aqui, vocês já estão tudo tocando. Tá bom? Demora uns 10 anos para voltar, né? Porque a gente vai conforme o Jefferson vai lá. Não precisa nem explicar, né? O nome 1, pronto. O irmão Everton vai retornar. Tem uma apresentação para ele fazer. E aí a gente já vai para o final. Irmã, 191. Irmão. Thank you.